Olá, que bom estarmos juntos mais uma vez. Eu sou Wagner Zil, hoje 18 de dezembro, e o título da nossa meditação é Vida a Dois. O verso bíblico está em Gênesis 2:18. Não é bom que o homem esteja só, farei para ele uma auxiliadora que seja semelhante a ele. Ao longo do relato da criação é dito, e Deus viu que isso era bom. Contudo, em algum momento do sexto dia, ao avaliar algo que acabara de criar, Deus disse que algo não era bom. Não porque fosse defeituoso, mas porque estava incompleto. Ele disse, não é bom que o homem esteja só. Vou fazer-lhe uma companheira. Então formou a mulher e a trouxe ao homem. Agora, ao vê-los juntos, acompanhados de todas as coisas criadas, Deus faz uma nova avaliação. Deus viu tudo o que tinha feito e eis que era muito bom. O ser humano não foi criado para viver em solidão. Ele necessita de companhia para se sentir realizado e feliz. E a melhor companhia que pode ter está no casamento. É por meio desse vínculo especial que as necessidades físicas, mentais e sociais do homem e da mulher podem ser mais bem supridas. Diz a Bíblia, melhor é serem dois do que um. Porque um pode apoiar o outro, um pode ajudar o outro. Unidos produzem mais e são mais fortes na luta contra as adversidades. Quando alguém assume o casamento, espera receber carinho, compreensão, apoio e segurança. Mas também deve estar disposto a dar as mesmas coisas e tudo o que puder para fazer o outro feliz e para que o casamento seja vitorioso. Certa manhã, Pastor Emilson nos conta que viu um passarinho preto piando desesperadamente no jardim. Então apareceu um pássaro bem menor que o alimentava. Um amigo explicou ao pastor que aquele era um filhote de chupim, um pássaro que não choca os ovos. Ele os coloca no ninho de um tico-tico, que os choca. Depois que nascem os filhotes, o tico-tico os alimenta como se fossem seus. Assim, Pastor Emilson havia visto um chupim filhote sugando tudo o que podia de um tico-tico bem menor do que ele. Infelizmente, há pessoas que têm uma compreensão errada do casamento. Elas se casam apenas pensando em receber, em exigir, em sugar do outro tudo o que puderem. São verdadeiros chupins. Em vez disso, marido e mulher devem estar dispostos a dar, a contribuir, a fazer tudo o que puderem para abençoar um ao outro. Os que agem assim podem contar com a bênção de Deus. No casamento e na vida, o que você pode fazer? O que você pode fazer para tornar o outro feliz? Essa é uma pergunta bastante importante, porque normalmente nós pensamos o que nós podemos receber, mas o casamento é uma instituição divina em que o Senhor nos coloca para aprendermos a nos doar pela felicidade do outro. Pense nisso nesse dia. Se puder, feche seus olhos e vamos orar. Paizinho querido, em nome do Senhor, agradecemos por este plano especial da família, do casamento, para que cada ser humano tenha a oportunidade de ser feliz, embora enfrentemos lutas e dificuldades, o pecado que Satanás tenta impor com sofrimentos nos casamentos e relacionamentos, o Senhor nos dá a garantia e a certeza de que se nós colocarmos o Senhor nesse relacionamento, as bênçãos virão. E este relacionamento será uma bênção durante a nossa vida. Obrigado. Em nome de Jesus. Amém.